Isso vai causar um impacto socioeconômico no município muito grande e também no próprio estado do Amazonas. E se isso aí acontecer, vai ser um colapso para economia daqui do município. Se acabar o turismo em Barcelos, quantas famílias aqui não vão ficar desempregadas? A gente quer entender melhor como é esse processo, né? Ninguém é contra a demarcação, nada disso. A gente quer que esse processo seja feito de uma forma mais clara, para a gente saber realmente o que são as comunidades ribeirinhas tradicionais e o que são os indígenas. Esse mercado todo que tem aqui de abastecimento, tudo que gera o turismo, acaba. E aí, você acha que essas famílias, essas comunidades vão ser beneficiadas? Não tenho nenhuma informação. Qual é a área, aonde que abrange, quem teve, quais as portarias, nós aqui desconhecemos totalmente. É complicado, mas é a realidade. Que a partir do diálogo e da opinião que o nosso povo tem manifestado, né, haja essa sensibilização do poder público, né, no sentido de manter, né, esse tema afastado. Eu acho que o grande foco é a preservação. Em vez de se preocupar em fechar as coisas, se preocupar na melhor forma de coexistir o turismo com o extrativismo, uma coisa integrada com a outra. Não é um radicalismo, vamos fechar o rio, vamos fechar, acabar com o turismo, que vai resolver o problema de alguém aqui.